Olha, para estar iniciando aqui o vestidinho, eu vou fazer um cordão com correntinhas com 75 correntinhas, tá? Não precisa apertar as correntinhas, pode deixar ela bem frouxinha, ó, bem à vontade. Antes de você iniciar o primeiro ponto, você certifica que as correntinhas estão todas viradas para cima. Sim, ó. Não deixa ela ficar torcida, porque senão fica feio o trabalho, tá? Então você ajeita a sua correntinha direitinho. E aí você vai voltar aqui, ó. Uma, duas, três. Vou entrar na quarta correntinha. Quarta correntinha, vou fazer um ponto alto. Venho na próxima, faço um ponto alto. Venho na próxima e faço um ponto alto. Vou fazer aqui uma sequência de 11 pontos altos. Olha, fiz aqui um total de 11 pontos altos. Tá vendo? Espero que vocês estejam conseguindo ver. A cor ela é escura, porque é a gosto da cliente. E como eu disse para vocês, eu já estou aproveitando para gravar aqui para vocês o passo a passo. Por esse motivo, não gravei com outra cor, tá? Porque eu já estou aproveitando para gravar o modelo que a cliente já escolheu com a cor que ela já escolheu também. Então, ó, vocês fizeram aqui os 11 pontos altos, você vai fazer duas correntes, vai vir no próximo pontinho e vai colocar uma sequência de 14 pontos. 14 pontos altos. Essa primeira carreirinha aqui fica um pouquinho difícil fazer os pontos, porque a gente não tem como muito segurar, principalmente eu que estou gravando, fica um pouco difícil aqui para mim poder ver direito onde eu estou colocando por causa do apoio aqui do aparelho celular, tá? Então, eu vou colocar aqui os meus 14 pontinhos, somente pontos altos, tá? Deixa eu ver quantos que eu já coloquei. 2, 4, 6, 8, 10. Quase que eu não. Calma aí que tá pegando aqui no lugar errado. Fiz os 14 pontos, faço duas correntinhas de intervalo, venho no próximo pontinho e agora faço uma sequência aqui de 22 pontos altos. Você vai colocar um ponto alto para cada correntinha, até você completar 22 pontos. Eu vou colocar as minhas aqui e já retorno com vocês. Depois que você fez os 22 pontos, você vai fazer duas correntinhas de intervalo e vai fazer novamente aqui 14 pontos altos. Um pontinho para cada um na correntinha, até você completar 14 pontos. Depois que você fez aqui os 14 pontos, você vai fazer duas correntinhas novamente. E aí, agora você vai fechar aqui com 11 pontinhos altos, igual você fez no início. Nós iniciamos com 11, depois fizemos 14, 22, 14 novamente. E agora vamos fechar aqui com 11 pontinhos. Olha, prontinho, já finalizei aqui a primeira parte da nossa palinha, a primeira carreira. Agora, vocês vão fazer aqui três correntinhas e vão virar o trabalho de vocês. Vai virar o trabalho de vocês e vai voltar fazendo ponto alto sobre ponto alto.
mas nós vamos pegar somente a laçadinha de fora, ó. As duas laçadinhas tá aqui, a laçadinha de fora é aqui. Então, você vai laçar e vai fazer um ponto alto para cada pontinho da carreira de base, ó. Seguindo o mesmo que você fez na carreira anterior, ponto sobre ponto. Depois que você fez aqui, ó, os 11 pontos altos em cima de cada pontinho, pegando somente a laçadinha de fora, você chegou aqui, ó, no espacinho que a gente tinha feito na carreira anterior. O que você vai fazer? Eu já fiz um aqui, vou voltar. Você vai fazer um ponto alto aqui dentro da argolinha, dois pontos altos. Então, aqui você fez um primeiro aumento. Você fez dois pontos altos juntos na mesma correntinha. Você vai fazer uma, duas correntes de intervalo. E na próxima correntinha, você vai pegar a laçadinha de fora e vai fazer mais dois pontos altos. Então, nessa carreira aqui, a gente vai trabalhar assim. Ponto alto sobre ponto alto, pegando a laçadinha de fora. Dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos, que é dentro daquele intervalo das duas correntinhas. E aí, você pode continuar seguindo o seu trabalho, fazendo ponto alto sobre ponto alto, pegando a laçadinha de fora. Quando chegar no espaço, eu retorno aqui novamente para a gente estar fazendo mais uma vez. Ó, ponto sobre ponto, pegando a laçadinha de fora. Cheguei aqui no intervalo novamente, vou vir aqui na argolinha, na correntinha, vou fazer um ponto alto, no mesmo lugar, um ponto alto, duas correntes de separação e na próxima correntinha, dois pontos altos junto. Esse é o nosso aumento que vai fazer a divisão entre as manguinhas, tá? E aí, eu já posso continuar fazendo ponto alto sobre cada pontinho da carreira de base. Então, a gente vai fazer aqui, ó, por toda a carreira, chegar aqui, nós vamos fazer novamente o aumento, até chegar aqui no outro aumento e finalizar, tá? Da mesma forma que você fez aqui, você vai fazer aqui esse lado, ponto alto sobre ponto alto, chegou no intervalo, faz dois pontos altos juntos, duas correntes, dois pontos altos juntos e segue fazendo ponto alto sobre ponto alto, pegando somente a laçadinha de fora. Fiz as três correntinhas, viro o trabalho, vou voltar fazendo ponto alto sobre ponto alto, pegando somente a laçadinha de fora. Você vai fazer a mesma coisa que você fez na segunda carreira. Você vai voltar agora, fazendo ponto alto sobre ponto alto. Chegar ali no intervalo, você vai fazer os aumentos. Vou fazer aqui com vocês essa carreirinha. Mas é a mesma coisa. Ó, pegando a laçadinha de fora, pra gente poder depois ter um destaque no nosso trabalho, tá? Quando a gente pega a laçadinha de fora, ele fica com um modelinho mais bonitinho. Ó, cheguei aqui, ó, no intervalo, venho na laçadinha de fora, faço um ponto alto, no mesmo lugar um ponto alto, duas correntes, dois pontos altos junto. Agora, vocês vão seguir aqui, ó, fazendo ponto alto sobre ponto alto até chegar aqui no intervalinho. Cheguei aqui no intervalinho novamente das duas correntinhas, faço dois pontos altos juntos. Duas correntes. Venho na próxima correntinha e faço dois pontos altos junto. E aí, eu posso continuar fazendo ponto alto sobre ponto alto até chegar no próximo intervalo. Então, agora aqui a gente vai trabalhar somente assim. A gente vai fazer ponto alto sobre ponto alto,
Quando chegar no intervalo, eu faço 2 ponto alto, 2 corrente, 2 ponto alto e sigo fazendo ponto alto sobre ponto alto. Nisso, a gente vai sempre pegando na laçadinha de fora para poder depois ficar com aquela nervurinha no nosso trabalho, tá? Eu vou fazer aqui 7 carreirinhas, eu já tenho 3, eu vou fazer aqui mais 4 carreirinhas até eu finalizar. Quando eu finalizar, eu volto com vocês para a gente estar fazendo o próximo passo da palinha, tá? Para quem não entendeu a palinha, achou difícil a visualização ou teve alguma dúvida, eu vou deixar um vídeo disponível aqui no cards com a palinha que eu tenho aqui no canal, onde eu ensino passo a passo, mais detalhadamente, mais devagarinho e com uma cor mais clara de linha para vocês também, tá bom? Olha, pessoal, já fiz aqui as 7 carreirinhas, como falei pra vocês, fica assim o nosso trabalho, tá vendo? Aqui onde a gente pega a laçadinha de fora, fica esse detalhe bem bonitinho, ó, fica bem bonitinho a palinha do nosso vestidinho. Então, fiz aqui as 7 carreirinhas, tá? Fica assim. Agora, nós vamos estar fazendo aqui a 8ª carreira. Pra fazer a 8ª carreira, você vai subir 3 correntinhas e vai voltar fazendo aqui ponto alto sobre ponto alto, ainda pegando a laçadinha de fora. Vou fazer aqui, calma aí que aqui enroscou. Vou fazer até chegar aqui e eu volto para mostrar o trabalho. Olha, prontinho, fiz aqui, ó, todos os pontinhos altos até chegar aqui nas duas correntinhas, tá vendo? Cheguei aqui nas duas correntinhas, eu vou colocar um ponto alto dentro do anel, vou laçar o fio, vou pegar aqui, ó, dessa forma assim, ó, e vou fazer um ponto alto aqui do outro lado da minha pala. Deixa eu fazer novamente para vocês entenderem. Fiz um ponto alto dentro aqui do anelzinho, vou vir assim, ó, não é assim, tá? Assim, da mesma forma, ó, vou laçar e fazer um ponto alto aqui dentro, pra mim tá unindo a minha manguinha. Aí, a minha manguinha vai ficar unida assim. Agora, eu já vou fazer aqui um ponto alto pra cada pontinho novamente, pegando a laçadinha de fora, sem aumento, tá? Somente ponto alto sobre ponto alto. Vou fazer aqui agora por todos esses pontinhos até eu chegar aqui, tá? Por toda a costinha do nosso trabalho, ou a frente. Olha, fiz aqui toda a parte que eu falei pra vocês. Cheguei aqui no outro lado da outra manguinha. O que que eu vou fazer? Vou laçar, fazer um ponto alto dentro aqui do anelzinho. Laço novamente e venho aqui para outra manguinha e junto, tá vendo? Fazendo um ponto alto. Deixa eu fazer de novo que o meu soltou aqui. Aí, faço um ponto alto aqui dentro, tá vendo? E aí, a minha manguinha fica unida assim. E aí, é só eu continuar aqui fazendo um ponto alto para cada pontinho da carreira de base, até eu finalizar aqui essa carreira, tá? Ó, cheguei aqui no último ponto. Cheguei aqui no último ponto, deixa eu mostrar aqui pra vocês como que tá ficando. Deixar os fiozinhos escondidos aqui, que depois eu vou arrematar. Então, a nossa palinha vai ficando assim, tá vendo? Cheguei aqui no último ponto, ó. Vou vir aqui e vou fechar com um ponto baixíssimo aqui, ó, na terceira correntinha. Ó, fecho com um ponto baixíssimo. Fechei, ó, ficou unida aqui, tá vendo? Com essa palinha aqui, eu vou fazer aqui o meu vestidinho. O meu vestidinho, ele vai ficar virado assim, tá? E esse lado vai sair para frente. Mas, se você quiser estar usando essa palinha para estar fazendo outros modelinhos, você pode estar usando para fazer casaquinhos também, tá? Se quiser fazer casaquinho aberto, só não fechar essa partinha aqui e fazer o casaquinho. E aí, você pode fazer vários modelinhos aqui com essa pala, tá? A pala feita, gente. Agora,
Deixa eu ver o que eu fiz aqui, que eu embolei aqui. Ó. Vou pegar aqui na correntinha e vou fazer três correntinhas. Três correntinhas, uma correntinha de separação. Então, eu fiz aqui um total de quatro correntinhas. Vou pular um ponto de base, vou vir no próximo pegando a laçada normal, tá? Uma corrente, pulo um ponto, vem no próximo. Uma corrente, pulo um ponto, vem no próximo. Uma corrente, pulo um ponto, vem no próximo. E aí, você vai fazer por toda a volta. Uma corrente, pula um, vem no próximo. Pra gente poder fazer aqui os buraquinhos em quadradinhos pra gente poder depois passar a fita, tá? Pra gente colocar o laço e ficar bem bonito. Então, vou fazer isso por toda a carreira. Até eu chegar no último pontinho. Ó, vai ficando assim o nosso trabalho. Fiz aqui, ó, o meu último ponto alto, uma correntinha. Vou vir aqui na terceira correntinha, ó, uma, duas, três. E vou fechar com um ponto baixíssimo. E aí, a finalização fica assim, tá vendo? Os buraquinhos. Fiz isso, vou fazer uma, duas, três correntinhas. Duas correntes de separação e aqui no mesmo lugar eu vou colocar um ponto alto. Então, fica assim. Fiz um ponto alto, vou vir aqui no próximo, ó, e vou fechar com um ponto baixo. Vendo? Faço uma, duas, três correntes, venho no próximo e fecho com um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Venho no próximo bloquinho e fecho com um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Venho no próximo e fecho com um ponto baixo. Então, aqui o desenho do nosso ponto vai ficar um ponto alto, duas correntes, um ponto alto. Faço um ponto baixo, três correntinhas, um ponto baixo, três correntinhas, um ponto baixo, três correntinhas, por três vezes. Fiz isso por três vezes, vou laçar, vim no próximo bloquinho e fazer um ponto alto. Fiz um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto no mesmo lugar. E aí, vai ficando assim o nosso trabalho. Fecho aqui, direto. Faço uma, duas, três correntes, fecho com um ponto baixo. Uma, duas, três correntes, fecho com um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, fecho com um ponto baixo. Laço, faço um ponto alto, duas correntes, um ponto alto. Então, nós vamos trabalhar assim, um ponto alto, duas correntes e um ponto alto no mesmo lugar, que é o nosso ponto V. Fecho com um ponto baixo. Faço três correntinhas e fecho com um ponto baixíssimo no próximo ponto. Uma, duas, três correntes, fecho com um ponto baixo. Uma, duas, três correntes, fecho com um ponto baixo. Então, nosso trabalho vai ficando assim. Um ponto V, três correntinhas fechando com um ponto baixo no cada bloquinho, tá? Por três vezes. E aí, eu vou fazer isso até o finalzinho da carreira. Fazendo ponto V, fecho com ponto baixo, três correntes e fecho. Nós vamos trabalhar assim até o final dessa carreira, tá? Olha, eu cheguei aqui no finalzinho. O meu faltou um bloquinho aqui para mim conseguir fechar com três carreirinhas de correntinha. Então, o que eu vou fazer? Eu vou fechar um aqui, ó. Só para mim conseguir fazer, finalizar com três da mesma forma que a gente estava fazendo aqui nos outros, tá bom? Então, eu fiz aqui três correntinhas, vou fechar aqui na terceira correntinha com um ponto baixíssimo, tá? Aí, vai ficando assim. Fiz isso, gente, vou laçar, ó, nós estamos aqui dentro do pontinho V. Vou laçar não, vou introduzir aqui, ó, diretamente e fazer um ponto baixo.
uso um ponto baixo, faço uma, duas, três correntes. E dentro desse ponto V aqui, eu vou colocar um total de 9 pontos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Fiz 9 pontos, vai ficar assim o seu babadinho, tá vendo? 9 pontinhos. O que que eu faço agora? Eu venho aqui, ó, lá naquelas correntinhas que eu fiz, naquelas três correntinhas e fecho com um ponto baixo. Direto, tá? Sem fazer correntinha. Fecho com um ponto baixo, faço uma, duas, três correntes, venho no próximo e fecho com um ponto baixo. Faço uma, duas, três correntes, venho no próximo aqui, ó, na argolinha e fecho com um ponto baixo. Então, o trabalho vai ficar assim, ó. Vê se vocês não dá para visualizar bem direitinho por causa da cor da linha, mas fica o conjuntinho de leque com 9 pontos. E aqui nós tínhamos 3, agora nós ficamos com 2 argolinhas, tá vendo? 2 argolinhas. Aí, agora, eu tenho aqui o ponto V novamente, ó, o ponto V aqui. Então, eu entro aqui dentro e coloco 9 pontos altos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... 9. Fiz 9 pontinhos, venho direto aqui na argolinha, na primeira, e fecho com um ponto baixo. Faço uma, duas, três correntes, fecho na próxima argolinha. Uma, duas, três correntes, fecho na outra argolinha. Então, aqui fiquei com 9 pontinhos e 2 argolinhas. Venho diretamente aqui pro ponto V e coloco novamente 9 pontos aqui dentro. Então, nessa carreira, nós vamos trabalhar toda assim. 9 pontinhos e 2 argolinhas. Então, vou fazer aqui o meu todinho, até eu chegar aqui no final e mostrar pra vocês como que eu vou finalizar aqui, tá bom? Olha, cheguei aqui no final, no último, fechei com um ponto baixíssimo. Agora, eu vou vir aqui, vou contar uma, duas, três, e vou fechar com um ponto baixíssimo, tá vendo? Fechei com um ponto baixíssimo, já posso subir três correntinhas, tá vendo? Três correntinhas, mais três correntinhas. Então, eu vou voltar aqui, ó, uma, duas, três. Vou voltar na terceira correntinha aqui. E fazer um ponto baixo. Vai ficar assim. Laço e venho aqui no próximo pontinho e faço um ponto alto. Deixa eu fazer de novo aqui porque enroscou. Às vezes, o difícil de trabalhar com a lã fininha é que às vezes ela enrosca bastante na agulha, porque a agulha é um pouquinho maior, né? Tô fazendo com a 2,5, então às vezes ela enrosca um pouquinho. 2, 3, 4, 5, 6, volto na terceira, faço um ponto baixo. Laço, aí faço um ponto alto, três correntinhas, venho aqui no miolinho do ponto, ó, pego as duas laçadinhas e faço um ponto baixo. Laço, venho no próximo ponto, faço um ponto alto, três correntes. Venho no miolo e faço o meu pontinho picô. Uma, duas, três. Um ponto baixo no miolinho. Venho no próximo, faço um ponto alto. E aí, vai ficando assim, ó. Tá vendo? Ponto alto com o picôzinho em cima. Um ponto picô,
laço, venho aqui no próximo e faço o ponto alto. Então, nós vamos trabalhar assim: um ponto alto, três correntinhas, um ponto baixo no miolinho do ponto, ó. Um ponto alto, fiz o ponto alto. Uma, duas, três correntes, venho aqui no miolinho, fecho com um ponto baixo. Dou uma puxadinha, ponto alto, uma, duas, três, e agora aqui o meu último ponto alto desse lequinho. Fiz aqui o meu último ponto alto, vou finalizar aqui somente com um ponto alto, vai ficar assim, ó, o babadinho do desenhadinho do ponto, tá vendo? Fiz isso, vou vir aqui direto, ó, direto na argolinha e fechar com um ponto baixo. Faço uma, duas, três correntes e faço aqui o meu ponto baixo. Então, ficou aqui minha última argolinha do meu desenho do ponto. Então, eu iniciei com três, fiz dois e agora fiz um. Tá? Na terceira carreirinha aqui do leque, fiz apenas três correntinhas e finalizei aqui com uma argolinha. Venho direto aqui, ó, no pontinho e faço um ponto alto, três correntes, venho no miolinho do ponto e faço um ponto baixo. Ponto alto, três correntes, um ponto picô. Esse pontinho que a gente faz aqui, três correntinhas e fecha no miolinho, ele chama de ponto picôzinho, tá? Picô. Então, vou fazer aqui todo o meu leque, ponto alto e pontinho picô, um ponto alto para cada pontinho, por toda a minha carreira. E nessa carreira, nós vamos trabalhar assim, em toda a volta. Duas, três, ponto picô, ponto alto, ponto picô aqui, e aqui o último ponto alto. Fiz o último ponto alto, venho aqui direto e fecho um ponto baixo, três correntes. Fecho com ponto baixo. E aí, inicio aqui a próxima carreirinha. Ponto alto e ponto picô. Então, ó, vai ficando assim o nosso trabalho. Vou mostrar aqui pra vocês agora. Ó, olha como que vai ficando aqui o desenhadinho do nosso ponto, tá vendo? Então, vou fazer isso por toda essa carreira, tá? Vou fazer isso por toda a carreira e volto com vocês. Prontinho, pessoal, já fiz aqui os meus pontinhos. Cheguei aqui no final, ó, tô no último aqui das três correntinhas que fechei com ponto baixo. Agora, eu vou pegar aqui o fiozinho e vou contar aqui um, dois, três e vou fechar com um ponto baixíssimo na terceira correntinha, tá? Fechei assim, ó. E aí, o trabalho foi ficando assim. Eu fiquei aqui com 2, 4, 6, 8, 10. Fiquei com 10 motivos aqui no meu trabalho, no meu vestidinho, tá vendo? Então, agora nós vamos prosseguir o vestidinho, sempre ficando com 10 motivos, tá bom? Então, feito isso, gente, ó, estou aqui, vou subir uma, duas, três correntinhas, uma, duas, três correntinhas. Então, fiz aqui um total de seis correntinhas, tá? Três correntinhas que equivale ao meu primeiro ponto alto e três correntinhas de intervalo. Laço, pulo um ponto de base, vou no próximo por trás, pego pela frente do ponto, faço um ponto alto. Deixa eu fazer de novo aqui que o meu escapou.
Ó, faço um ponto alto. Faço uma, duas, três correntes, pulo um ponto de base, vou no próximo, pego pela frente, faço um ponto alto. Um, dois, três, laço, pulo um ponto, venho no próximo, ó, e faço aquele famoso ponto relevo, tá? Que é quando a gente pega por trás ou pela frente do ponto. Laço, pulo um ponto de base, venho aqui no último, ó, e faço um ponto alto. E aí, o trabalho ele vai ficando assim aqui atrás, tá vendo? Ó, prontinho, fiz aqui, ó, um, dois, três, quatro, quadradinhos. Vou chegar aqui, ó, no meinho, ó, vou pular esse ponto, vou vir aqui no próximo ponto alto por trás e fazer um ponto alto. Uma, duas, três correntes. Pulo um ponto de base, vou no próximo pegando por trás, passo pela frente do ponto, faço um ponto alto. Uma, duas, três, pulo um, vou no próximo, faço um ponto alto. Uma, duas, três correntes, pulo um, vou no próximo. Uma, duas, três, pulo um, vou aqui no último pontinho. Então, em cada motivo, nós vamos ficar com quatro quadradinhos de ponto alto com as três correntinhas, tá? Então, cheguei aqui no meio, pulo esse ponto, venho já aqui no próximo ponto alto e já faço um ponto alto também. Faço uma, duas, três correntes, pulo um ponto, vou no próximo. Então, eu vou trabalhar assim até completar toda a carreira, fazendo esses quatro quadradinhos em cada motivo meu, tá? Eu vou dizer que esse aqui vai ser o meu, cada um desse é um motivo. Então, eu preciso de quatro bloquinhos em cada motivo. Eu vou fazer os quatro, sempre pulando aqui o meinho, e aí, quando eu completar, eu retorno com vocês. Eu cheguei aqui no final, ó, no meu último, tá vendo? Aqui tá a divisão. Eu vou contar aqui. Uma, duas, três correntinhas aqui, ó, e fazer um ponto baixíssimo. Ó, aí eu fecho o meu trabalho. Fechei o meu trabalho. Aqui nesse intervalo aqui, você vai fazer três correntes, mais três de separação, e aqui no mesmo lugar você coloca um ponto alto. Aqui vai ficar o nosso primeiro pontinho V, tá? Para iniciar mais um motivo desse daqui. Então, aqui eu fecho com um ponto baixo, uma, duas, três correntes, fecho com um ponto baixo. Uma, duas, três correntes, fecho com um ponto baixo. Uma, duas, três correntes e fecho com um ponto baixo. Ó, você vai vendo que vai se repetindo novamente aquilo que você fez aqui na primeira carreira. Então, eu fiquei aqui com um ponto V, três bloquinhos de correntinha fechando com um ponto baixo, e aí cheguei novamente aqui nesse buraquinho aqui desse intervalo onde a gente não fez ponto. Então, você vai vir aqui dentro, fazer um ponto alto, três correntes e outro ponto alto, e aqui vai ficar o nosso ponto V. Fiz o ponto V, desço, fecho com um ponto baixo. Uma, duas, três correntes, fecho com um ponto baixo. Uma, duas, três correntes, fecho com um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, faço aqui o meu último, fecho com um ponto baixo. Venho novamente aqui nesse intervalo, faço um ponto alto, três correntes, um ponto alto. E assim eu vou trabalhar por toda essa carreira. Seguindo esse trabalhado do ponto, fechando com o ponto baixo, três correntinhas, e quando chega no intervalo, eu faço o meu ponto V. Então, eu vou finalizar, e aí nós vamos retornar para fazer o desenhadinho do ponto com os pontos altos, tá bom? Cheguei aqui no final, ó, aqui tá o meu ponto V que eu iniciei com as três correntinhas. Então, eu vou contar aqui uma, duas, três, e vou fechar aqui, ó, com um ponto baixíssimo na terceira correntinha, tá vendo?
Aqui ficou o meu ponto V que eu falei para vocês. Agora, nós vamos repetir novamente todo esse trabalho que a gente fez aqui. Ó, tá vendo aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, onde a gente fez os 9 ponto alto. Então, nós vamos aqui dentro, ó. 1, 2, 3 correntinhas. E aqui dentro, nós vamos colocar 9 pontos alto. Agora, o trabalho, ele é todo de repetição, não tem mudança no ponto, tá? Somente a repetição do que a gente já tinha feito. Então, você vai colocar dentro aqui do ponto V, 9 pontos altos. Aí, você pode falar assim, ah, Amanda, você não explicou bem explicada essa parte. É igualzinho esse daqui. Nós vamos agora trabalhar sempre em repetição. Nós vamos fazer agora esse ponto aqui, tá vendo? No intervalo, ó. Então, ó, 3, 6, 9. Tenho aqui 9 pontos altos dentro do V. Então, eu já venho direto aqui, ó, na argolinha e fecho com o ponto baixo. Faço uma, duas, três correntes, fecho com o ponto baixo na próxima argolinha. Um, dois, três, fecho com o ponto baixo na outra argolinha. Então, aqui, ó, já começou a diminuição. Eu tinha três bloquinhos, agora eu fiquei com dois. Venho direto aqui no ponto V e faço 9 pontos. Um, dois, três, quatro. Olha, fiz aqui os 9 pontos altos, fecho, ó, com o ponto baixo, uma, duas, três correntes, fecho com o ponto baixo, uma, duas, três correntes, fecho com o ponto baixo, vendo? E aí, gente, vocês vão fazendo todos os lequinhos de vocês, ó, eu já adiantei o meu aqui, fiz, tá vendo? E aí, nós vamos ficando com dois bloquinhos de correntinhas e os 9 pontos. Você vai fazer isso até você finalizar, tá bom? Quando você finalizar, você vai subir três correntinhas e vai repetir novamente esse trabalhado. Um ponto alto, um picô. Um ponto alto, um picô. Isso você vai fazer por toda a carreira e o seu vestidinho vai ficando assim, tá vendo? Eu vou fazer isso por toda a minha carreira. E quando eu voltar com vocês, já vou voltar com ele quase finalizado pra gente estar fazendo a manguinha. Olha, pessoal, prontinho. Já fiz aqui, ó, as carreirinhas do meu vestidinho. Vou contar aqui com vocês quantas eu fiz. Eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Fiz seis carreirinhas aqui do meu ponto, do meu motivo. E eu vou estar medindo para vocês aqui, para vocês saberem quanto que ficou a medida para esse tamanho, tá? Porque se caso vocês estiverem fazendo com material diferente, ou o ponto de vocês forem também diferente do meu. Ó, daqui do primeiro motivo até o último motivo aqui tá dando 18 centímetros, tá? Então, eu fiz 18 centímetros aqui. Na largura, ele é um pouquinho rodadinho, ele tá com 29 centímetros de frente e 29 centímetros de trás, tá bom? A minha palinha aqui, ó, da partinha daqui de baixo, onde eu finalizo a pala, tá com 23 centímetros, tá? Aqui tá com 7 centímetros e meio, até antes dos buraquinhos que eu fiz. Então, gente, daqui a pouco eu meço pra vocês com a manguinha pronta. Eu já fiz aqui um lado da minha manguinha e vou estar fazendo aqui a outra parte com vocês. Quem quiser, quem não gostar da manguinha mais fechadinha, pode estar deixando assim também, que fica bem bonitinha. É só fazer aqui um acabamento com ponto baixo. Mas eu fiz aqui a minha manguinha um pouco mais fechadinha. E aí, vocês vão pegar novamente o fio. E vai estar colocando aqui, ó, nesse buraquinho. Então, eu vou introduzir a linha pra cá, vou dar um nó. Então, fiz aqui um nozinho pra segurar o meu fio. Vou vir aqui, ó, com a agulha dentro do buraquinho e vou puxar fazendo uma correntinha. Duas correntinhas, três correntinhas, que equivale ao meu primeiro ponto alto.
Então, aqui nós vamos fazer diminuição, para a gente poder ficar com ela mais fechadinha. Então, ó, tenho aqui o próximo ponto, que é o ponto alto deitado, e tenho aqui esse buraquinho. Então, você vai vir aqui no próximo, ó, onde tá o ponto deitado, e vai fazer um ponto alto, deixa na agulha. Laça novamente, vem aqui no próximo, faz o ponto, como se fosse fazer o ponto alto, tira. Dois, fica com um, dois, três laçadinhas, puxa de uma vez, que você fez a sua primeira diminuição. Então, você vai vir aqui no próximo buraquinho, ó. Faço um meio ponto, venho aqui, novamente, faço meio ponto, fico com um, dois, três, puxo tudo, tá vendo? Fiz aqui duas diminuições. Nós vamos fazer aqui mais um pontinho de diminuição. Vai vir aqui nesse buraquinho, faz o ponto, deixa na agulha, fica com dois. Vem no próximo pontinho, faz que vai fazer o ponto, não termina, puxa, fica com um, dois, três, fecha tudo. Então, aqui, ó, eu fiz três correntinhas e três diminuições. Então, agora você vai continuar aqui fazendo um ponto alto para cada pontinho da carreira de base. Tá? Por enquanto, somente os pontos altos. Ó, vou fazendo aqui ponto alto sobre ponto alto, até chegar no finalzinho ali, e aí eu retorno para mostrar para vocês como que eu vou fechar, tá bom? Cheguei aqui no finalzinho, ó. Vou mostrar aqui para vocês. Eu deixei aqui, ó, dois pontinhos sem fazer ponto alto. Dois pontinhos, ó, um, dois. Então, você vai vir aqui, ó, e fazer uma diminuição. Faz o ponto como se fosse fazer o ponto alto, deixa na agulha. Faz o ponto como se fosse fazer o ponto alto, deixa na agulha. Fecha de uma vez. Fiz aqui uma diminuição. E aí, eu tenho aqui as três correntinhas. Eu vou contar uma, duas, três e vou fechar. Com um ponto baixíssimo na terceira corrente. Ó, fechei, subo uma, duas, três correntes. E agora, nós vamos trabalhar aqui mais uma diminuição. Para fazer a diminuição aqui, vocês vão pegar aqui, ó, tá vendo? Aqui, faz um ponto, deixa na agulha. Faz que vai fazer o ponto, deixa na agulha, fecha. Fiz uma diminuição. Agora, eu vou seguir fazendo um ponto alto para cada pontinho da carreira de base. Até no final. Chegar no final, nós vamos fazer mais uma diminuição. Ó, eu cheguei aqui novamente no final. Deixei dois pontos sem fazer, ó. Um, dois. E aqui eu vou fazer minha última diminuição dessa carreira. Venho aqui e fecho na terceira correntinha, tá? Faço novamente três correntes, que equivale ao meu primeiro ponto, e aqui eu faço minha última diminuição. Nessa carreira, nós vamos ter só uma diminuição. Agora, nós podemos prosseguir fazendo um ponto alto para cada pontinho. Somente ponto alto. Somente ponto alto. Você vai fazer ponto alto em tudo até chegar aqui. Chegar aqui, pode fazer o último pontinho com ponto alto e fechar na terceira correntinha, que nessa carreira aqui só vai ter uma diminuição, tá bom? Somente uma. E aí, pode finalizar e arrematar. Arrematar não. Aí, nós vamos fazer uma carreira de ponto baixo, já ia me esquecer. E aí, eu retorno com vocês. Olha, cheguei no final, fechei com ponto baixíssimo na terceira correntinha. Como eu falei para vocês. Então, voltei só para mostrar como eu vou fazer o ponto baixo. Eu faço uma corrente e venho aqui, ó, em cada pontinho, fazendo um acabamentinho em ponto baixo, tá? Somente isso. Circulando toda a manguinha, fazendo um ponto baixo para cada pontinho, até finalizar. Quando chegar no último pontinho, fecho com um ponto baixíssimo na primeira correntinha que eu fiz. Aí sim, você pode arrematar o fio, tá bom? Ó, já finalizei aqui toda a golinha com um ponto baixo. Agora, nós vamos pegar aqui e introduzir o nosso fio
aqui no primeiro pontinho da gola para a gente conseguir fazer aqui um acabamentinho mais bonitinho. Então, eu introduzi aqui o meu fio, vou fazer três correntinhas que equivale ao meu primeiro ponto e vou vir já aqui no próximo pontinho e fazer um ponto alto, dois pontos alto, duas correntes no mesmo lugar, um ponto alto, dois ponto alto. Então, aqui vai ficar um ponto alto, que é as três correntinhas, dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos. Pulo um, dois, venho no terceiro ponto e faço dois pontos altos juntos, duas correntes e dois pontos altos junto. Pulo um, pulo dois, venho no terceiro e faço aqui dois pontos altos, que é o ponto leque, né? Dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Nós vamos trabalhar assim até o final da golinha, tá? Ó, fazendo assim, até o finalzinho. Cheguei aqui no finalzinho, ó, do meu último pontinho. Eu vou fazer aqui um ponto alto para mim finalizar essa carreira. Fiz aqui um ponto alto, vou virar o trabalho assim. E vou voltar aqui fazendo pontos altos dentro do meu próprio lequinho. Ó, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer um ponto alto aqui, que é as três correntinhas, que é o primeiro pontinho. Vou laçar e vou vir aqui dentro e fazer um ponto alto, dois ponto alto. O que vai mudar? A diferença vai ser que aqui tem dois pontos altos, eu vou fazer uma, duas, três correntes, um ponto picô e dois pontos altos. Na carreira anterior, a gente fez duas correntinhas de separação. Aqui nós vamos fazer três correntinhas e fazer o picô. Venho direto dentro do leque, ó, coloco dois pontos altos, três correntes, venho aqui no miolinho e faço o picô. O picô é o mesmo ponto que a gente fez aqui, ó, no todo o vestido, tá? Fazendo aqui, ó, no finalzinho aqui dos acabamentinhos dos leques, tá vendo? Esse aqui é o pontinho picô que eu já expliquei. Então, venho aqui, faço dois pontos altos. E aí, você vai fazendo o ponto leque em cima de cada leque com um ponto picô de separação. Dois pontos altos, uma, duas, três. Venho no miolinho, fecho com um ponto baixo. Uma, duas, ponto alto. Venho pro próximo leque, dois ponto alto, três correntes. Faço um ponto baixo aqui no miolinho. Faço dois pontos altos. E assim você vai trabalhar toda a gola, tá? Até chegar no último aqui, do outro lado. Olha, gente, prontinho, já fiz aqui a minha golinha, tá vendo da maneira que eu mostrei pra vocês no vídeo. Já coloquei aqui os botõezinhos, olha como ficou bonitinho. Claro que com a pérola vai ficar bem mais bonito, mas eu preferi não colocar a pérola, porque pode estar tá machucando a costinha do bebê, porque ela é mais redondadinha, né? Então eu preferi colocar o botãozinho chatinho mesmo, tá? Mas ficou bonitinho, ó, ficou uma graça. Aqui, ó, onde eu fiz o biquinho, ó, o picôzinho onde eu mostrei pra vocês. Então ficou assim o nosso vestidinho. Agora, gente, eu vou estar decorando aqui o meu vestidinho. Eu vou estar passando a fita aqui entre os buraquinhos. Eu vou estar usando essa fita aqui, que eu acho que é a número 2. Na cor branca, porque é a cor que a minha cliente já escolheu, branco com vinho. Então, eu vou passar a fita todinha aqui e jogar lá para trás para fazer um lacinho aqui na parte de trás, tá? Fazendo isso, eu fiz aqui um lacinho simples. O lacinho vocês podem estar pegando aí na internet, um lacinho da preferência de vocês. Ou vocês podem estar colocando também uma florzinha, o que vocês quiserem estar decorando, tá? Então, eu vou estar colocando o meu lacinho aqui. Não vou fazer isso em vídeo, vou fazer fora. Cada um decora da forma que achar mais bonito, tá? Então, eu peguei aqui umas meia pérolas,
aquelas bem pequenininhas, acho que é número 3 ou é número 4, ó, pequenininha. E eu vou estar colocando, colando, né, assim, ó, no meu vestidinho, tá vendo? Ó, vou colar uma, pulo uma casinha, colo na outra, tá vendo? Eu vou colar dessa forma aqui. Vou fazer o meu, vou passar a fita, colar o laço, deixar tudo certinho e aí eu retorno com vocês para mim tá mostrando a finalização desse vestidinho. Ficou uma gracinha, tá? Prontinho, gente. Olha aqui o meu vestidinho, como ficou uma gracinha. Ó, vou colocar assim para vocês verem ele inteiro, ó. Ficou muito bonito, muito delicado. Tenho certeza que a bebê vai ficar linda dentro desse vestidinho. Ele é uma saída de maternidade. Eu fiz no tamanho RN, mas provavelmente vai servir até uns 2, 3 mesinhos, tá? Ele é bem pequenininho. Aqui no vídeo parece que ele é grandão, mas ele não é, ele é bem pequenininho. Mas acredito que sirva até uns 2, 3 mesinhos aí na bebezinha. Ficou muito fofo. Eu fiz aqui um lacinho, ó, em cetim. Coloquei aqui algumas pérolas, aquela pérola de furinho. Fiz aqui esse detalhe. É, o laço vocês podem colocar da preferência de vocês, florzinha. E aí vocês personalizam a gosto, tá? Passei aqui a fita e colei as pérolas aqui com a cola de silicone. Ficou muito fofo. Essa aqui é a parte da frente, ó. A parte de trás. Fiz um lacinho simples aqui, ó. Deixei compridinho. Vendo? Ficou muito fofo. Espero que vocês tenham gostado. Fiz também o sapatinho, ó, pra tá combinando aqui com o meu kit. É um kit saída de maternidade. Aí vou fazer a faixinha e o boleirinho, tá? Eu queria muito trazer aqui o boleirinho pra vocês também, mas eu não sei se vai ser possível. Porque eu tô com bastante dificuldade de tá gravando os vídeos, tá? Tô sem tempo nenhum, uma correria por conta do bebê. E eu só consigo gravar os vídeos quando ele dorme um pouquinho ou quando ele fica um pouquinho assistindo. Agora mesmo ele tá lá, ó. Assistindo, mas gritando no fundo do vídeo. Então eu peço aí a compreensão de vocês, tá? Com o barulho. Não teve outro jeito de eu estar trazendo esse vídeo, tá? Também, gente, eu tô trazendo o vídeo conforme eu tenho as encomendas, mas conforme o tempo. Então, no momento, eu só trago quando é possível mesmo, tá? Espero que vocês tenham gostado. Antes de sair do vídeo, deixa o seu joinha. Se inscreva no canal e também compartilhe esse vídeo, tá? Um super beijo. Se você fizer esse modelinho, quiser me mostrar, posta lá no grupo Crochê Arte Infantil, que é o meu grupo no Facebook, ou no Instagram, Crochê da Amanda, tá bom? Eu vou amar ver o seu trabalho. Um beijo, gente. Ah, eu ia esquecer. Vou medir ele aqui pra vocês, ó. Parte de cima até embaixo. Está com 30 centímetros. E essa parte aqui da manguinha tá com 28 centímetros do peito, ó, até a manga, tá? As outras partes eu já medi no vídeo. Então é só vocês seguir aí, tá? Tchau, tchau, gente.